As alianças simbolizam... Colabora aí, Thomas! Desculpa, desculpa. É uma questão de vida ou morte. Tem que usar o anel que eu te dei pra me salvar. Tipo, agora! Ah, meu Deus! Ana. Ah, lá vai. Só espero não ser tarde demais. Não, meu pai, agora tem dois. O que aconteceu? Tá, vou resumir. O Robotnik voltou. Descobri a fonte do poder audacioso. Temos que pegá-la de volta, senão o mundo já era. Você trouxe um tipo de... porco espinho do espaço. Eu sou um guerreiro Echidnar. É hora de dizer tchau para a humanidade. Normal. Essa é a hora de ser um grande herói. Não é uma boa hora pra dizer isto, mas eu não tenho um plano. Ei, tem uma coisinha na sua... Deu ruim. Tá frio aqui. Vamos esquentar as coisas. Invernal. Não temam, cidadão. Você é terrivelmente incompetente. Sua atitude negativa não tá ajudando. Minha família fica junta. Não importa como. É inexperiente. Me segura! Indisciplinado. Indigno! Esqueceu um. Imbatível. Fica parado e morre! Pra um cara com essa mãozona, você é muito ruim de soco.